domingo ela não vai. Domingo ela não vai, não. Então segura o tchan, amarre o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Segura o tchan, amarre o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. E tudo que é perfeito a gente pega pelo braço. Joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Tudo que é perfeito a gente pega pelo braço. Joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Depois de 9 meses você vê o resultado.